Em Prudente, o Parque Alexandrina, na zona norte da cidade, recebeu nesta manhã uma ação social com diversos serviços para a população. É o Prudente Feliz. A avenida próxima ao Parque do Povo foi interditada para o evento. Foi uma manhã de muita prestação de serviço e diversão para os moradores do bairro. Nos cuidados com a saúde, teve teste rápido para HIV, hepatite e sífilis, vacinação contra a gripe e aferição de pressão. A população também recebeu orientações sobre o cadastro único para programas sociais e tirou dúvidas com o pessoal do PROCON. Também foi possível buscar oportunidade de trabalho no Emprega Prudente. Os pequenos empreendedores contaram com os serviços do Banco do Povo e Sebrae. Que é um evento que agora, a partir do mês de julho, será realizado mensalmente nos bairros de Presidente Prudente, onde a gente vai levar os serviços que nós temos na prefeitura para facilitar a vida do cidadão prudentino. Precisamos hoje aumentar a nossa vacinação, né? Os números não são bons, então a gente está trazendo a vacinação para o bairro, testes rápidos de HIV, sífilis e de hepatite e todo o trabalho da Secretaria de Saúde para fazer uma verificação de pressão arterial, teste de glicemia. Então acho importantíssimo a gente descentralizar, tirar da unidade de saúde e trazer para o bairro, para a população ter acesso a tudo isso. Faz tempo que não tinha uma ação como essa aqui no bairro. Precisava e tá maravilhosa, tá bom, graças a Deus, chegou, né? Também não faltou diversão, com apresentações musicais e muitas brincadeiras para a criançada. Criançada se diverte.